Bom dia, bichões. É nóis, João. Tamo aqui. Quase que eu esqueço de gravar o DVG. Hoje o dia foi de quê? Foi de edição. Mas edição de quê? O nosso novo projeto, nossa nova vinheta, o DVG. Caraca, eu tô falando igual o Tata Marques, que bosta. Olha só, vou passar no frame aqui porque tá, vai renderizar ainda. Fica aquela musiquinha. Parararé, parirararará. Pará, tá desfocado, toro, trinitete, tchererê. Parapapapapá. Parará, pracatequiriquite. Ah, essa vinhetinha, porra, bicho, deu trabalho isso daqui, hein? Agora eu vou fazer o último cortezinho aqui, pra fazer o parada da vinheta aqui, pra ficar de boas. Último cortezinho aqui, vou mandar os ajustes finais, e vamos ver se vai prestar essa vinhetinha aqui. Vamos fazer um teste aqui agora, já terminei aqui, dá um Ctrl S pra salvar a baratinha, porque, rapaz, deu trabalho, bebedo. Vou abrir um vlog aqui, vou abrir o projeto do vlog de ontem, ver o que, que vai rolar aqui, rapaz. É, fiz o teste aqui, parece que tá ficando daorinho o bagulho, vamos passar aqui, ó. Bom dia, bichões, estamos aqui na dia, esse viado louco pegou, quarto dia já, tá aí. Ficou aceitável, né, rapaz? Não sei se vou mudar ainda não esse negócio. Vamos ver. Vamos ver se vai pro ar esse negócio. Vamos ver se eu vou subir essa vinhetinha aqui mesmo. Se eu vou... Ai, ai. Bora jantar. Estou com fome. Caraca, hoje eu comi mal, hein? Comi ruim hoje. Que acordei mó cedo hoje. Camilinha me arranjando serviço. Me arranjando trabalho pra cabeça. Era 8 horas da manhã, eu acho. 8, 7 horas da manhã. O meu WhatsApp tocando. Vai lá eu acordar. Aí a Camila já manda a bucha. Ó, tem um trabalho pra fazer, não sei o que, não sei o que, não sei o que lá. Falei, beleza. Eu só respondi 2 joinha. Aí depois que eu fui acordar mesmo, levantar da cama, aí que eu fui responder pra ela, pai. Porra, muito cedo, onde fui dormir? Era quase 4 horas da manhã que eu consegui pegar no sono, rapaz. Tô com esse barato com esse sono aí, tá? Freud's. Tá me ferrando comigo, rapaz. Brincadeira, bicho. Esta fera aí. Bom, mas agora me comer. Eu já nem comi direito, né? Porque, tipo, quando acordo cedo assim, cara, me desregula tudinho meu metabolismo. Aí eu fico perdido no espaço e no tempo. Aí hoje comi, eu não comi quase nada. Comi fora do horário. E quando eu acordo cedo, eu tô com bastante fome de vez em quando. Tipo, aliás, quando eu acordo cedo não. Quando eu durmo pouco. Tipo, eu vou... Dormi tarde, 4 horas da manhã. Fui lá, levantei às 7. Aí o metabolismo já dá aquele rebuliço na barriga, rapaz. Ele não sabe se tá com fome, se tá com sede, se quer fumar, se quer tomar Coca-Cola. Então, aí eu fiquei louco hoje. Aí eu tô até agora com esse negócio aí. Não sei o que eu quero, rapaz. Ai, meu Deus do céu. Ai, coitado de mim. Alguém me cuide de mim. Eu acho que tem batata e feijão aqui pra comer. Nossa, tô passando pra lá e pra cá, rapaz. Tô meio zureto hoje. Mas eu acho que hoje, com certeza, vou dormir igual uma criança. Vou dormir igual um bebê. Vou dormir feliz e tranquilo hoje. Não sei, rapaz. Nossa, tô passado. Colocar um arroz e feijão comigo aqui, rapaz. Eita. E outra também, né, rapaz. Hoje eu tô meio zoado assim, porque, caraca, hoje usei o cérebro. Usei o cérebro pra caceta, hein? Meu Deus do céu. Usei o cérebro pra caramba hoje pra terminar essa vinhetinha e ficar a tarde toda no computador ali. Pra terminar, consegui terminar. Agora só falta terminar uns... Acho que o rodapé. Eu tô querendo fazer umas transiçõezinhas ali também pra dar mais um... Dar uma florida no vlog aí. Só umas viadagens lá que eu quero colocar. Já tá pronto, rapaz. É só esperar o dia... Pra gente soltar, eu acho que vou soltar só mês que vem, porque é quando completa um ano, pra gente mudar esse barato. Porra, bichão. Esperei até agora pra assistir o Danilo Gentili, quem foi lá? MC Bin Laden e MC... Esqueci o nome do outro cara. É o carinha do baile de favela, mas porra. Os caras parecem que tá tudo chapado lá. O MC Bin Laden não sabe o que faz no palco ali. Entrevista bosta do caramba. O outro lá do baile de favela até que tá segurando legal na entrevista. Mas o Bin Laden, rapaz, ele... Acho que se ele não bebeu, ele fumou uns 4. Uns 5, um carreiro. Um carreiro, uma carreira. Sei lá como fazer. Isso aí, bichões. Entrevistinha sem graça.
acabou o programa. Agora o que resta é a City House. Ai, bichões. Tá aí o som. Chega de computador por hoje, pelo amor de Deus. Só amanhã, só. Não é não, Kia? Então é isso. Até amanhã, então, com mais um pouquinho de DVGP. Deixa eu largar o copo. Até amanhã com mais um pouquinho de DVGPH ao quadrado. Opa. Fechou. Show.